passando aqui hoje para mostrar para vocês como que já está, né, o andamento aqui do acabamento do nosso estúdio, como eu falei para vocês. Já estamos aqui na terceira etapa. E a Vânia vai dar uma virada na câmera para mostrar para vocês como que está. Aqui já está aqui um pouco do acabamento. Já começou, né, a assentar os revestimentos na parede. A gente vai virar aqui para mostrar para vocês, tá bom? Só um minutinho. Oi, gente, viradinha na câmera, como eu falei pra vocês, tá aqui, ó, os revestimentos da parede, o piso do chão, como eu falei, né, nosso estúdio total de piso que é 11 metros quadrados, então um estúdio pequeno, mas graças a Deus, aí dá pra gente colocar tudo. Olha quem que tá aqui, Tchelinho, querendo fazer xixi. Gente, ele é irreverente, ó, aqui olhando tudo. Vou dar uma entrada aqui pra vocês verem como é que tá. E a barulheira na rua tá grande. E seu esposo gritando ali com o cachorro, mas não tem jeito não, tem que deixar. Ele já tá aqui de novo, ó. Peter é irreverente, o Nilson tá aqui já sentando, olha isso. Tem uma paredinha aqui quase pronta. Olha aqui. Então ele é muito rápido, viu? Começou de manhã, o trem aqui já tá ganhando forma, né, Nilson? É. Tá ganhando forma aqui já. Isso mesmo. Olha isso. O branco já chegou também. Eles não aquietam não, gente. Ó, então vai ser um espaço assim pequeno, mas com tudo, né? Olha isso aqui. Colocando um branco aqui acetinado para não dar muito brilho. Pelas nossas lives aí, né? Não ofuscar aqui a Vânia meia cegueta. Então, um branco estourando fica ruim. E aqui, né, fazendo um, olha, um trabalho lindo aqui, é um revestimento, gente, papel de parede, viu? Ele tem um formato nele de papel de parede, mas é um revestimento que a gente vai poder lavar depois, isso aqui tudo. Olha isso, vai passar aqui, essa parte de cá que já vai ser o escritório, já vai estar montado de outro formato. Integrado aqui, olha isso aqui. Tá uma baguncinha boa aqui fora. Mas vai ficar bem ventilado. Olha isso. O solzinho tá forte aqui também. Mas é assim mesmo. Mas na frente eu vou cobrir essa parte aí, ó. Aí ele vai ficar protegido aqui também, essa parte da chuva, né? Do sol, como tá batendo aqui, ó. À tarde esse sol bate aqui até chegar nessa parede. Mas a porta que a gente vai colocar aqui também, por enquanto, já vai dar uma abafada um pouco no sol, né? Pra na hora que a gente estiver gravando, não esquentar. Mas a telha aqui também, aqui dentro, é fresquinha, porque é uma telha. Olha isso, a gente não forrou ainda. Mas ela tem isolante térmico nela. Tá fresquinha aqui, né, Nilson? Fresco, fresco, fresco. Aqui em momento algum, ele vai ficar quente aqui, não. E a gente ainda vai forrar ainda, né? Fazer uns trabalhos aqui no forro dele pra ficar bonito, né? Tudo arrumadinho. Eu sei que vai ficar um estúdio, assim, pequeno, mas vai ter tudo aqui pra gente. Sim. Maneira que a gente der conta de colocar, né? Vai ficar perfeito. Então tá nas paredes, depois que vem as pedras ainda, que eu vou estar mostrando pra vocês quando chegar. É muita coisa antes de pôr o piso, né, Nilson? Muito, tem bastante coisa. Bastante coisa ainda pra colocar antes de colocar o piso total aqui, ó. Mas como eu falei, são 11 metros de piso, já tá ali. Um porcelanato bem branco, gente. Branquinho também pra ficar claro, né? O estúdio ficar bem claro. É pras nossas receitas. Mais ou menos a Vânia vai ficar aqui nesse meio aí, ó. Vai ter uma bancadinha. Gente, o Ken já aqui fazendo charme pra pegar ele, ó. Uma bancada aqui mais baixa pra tá fazendo as receitas, né? O fogão lá do outro lado. Mas assim que começar a colocar as coisas, a gente vai mostrar pra vocês certinho, né? O lugar de cada coisa. Mas vai ter tudo aqui dentro. 11 metros com tudo, tudo, tudo. Dá uma chegada aqui. Olha isso aqui. O Ken já tá ali aprontando, o Peter. Eles não param não, gente. Eu vou dar uma saída aqui pra finalizar aqui pra vocês, mostrando o restante do material que a gente vai colocar aí. Olha isso. Né? Nós vamos 11 metros quadrados, gente, mas vai muita coisa, né? Parede, as pedras, né, que vai chegar, o piso do chão que já tá ali, até colocar tudo, tudo, as portas, né, a janela. A porta ali é bem grandinha, ó. Olhando assim, fala, Vânia, é pequena, mas não é não. Isso é uma porta.
E aí, gente, pra vocês entenderem, a cobertura depois vai pegar lá, ó. Vai rodar aqui tudo, ó. Pegar a frente desse estúdio aí, vai até lá. Chegando naquele telhado do sobrado lá, ó. Então vai ser uma passarela e o estúdio vai ficar protegido de chuva, de sol, de tudo, ó. Não dá pra entender, mas na hora que fizer, isso aqui vocês vão entender. E aqui é a casinha de boneca das netas, né? Tá aqui, toda estilosa. E vai ficar perfeito. É um cantinho pra gente, mas se Deus quiser, vai ser bem proveitoso pra gente fazer nossas receitas, tá bom? Finalizar agora, espero que vocês tenham gostado. Fique acompanhando aí, né? O término do estúdio. Que quando a gente terminar tudo, tudo, tudo terminar, a gente vai entrar numa live ao vivo aí dentro, tá bom, meus amores? Fazendo alguma receitinha, alguma coisa, mostrando tudo pra vocês aí, tudo que a gente colocou. Ixi, aqui, ó, os mascotes que vão estar lá dentro das gravações o tempo inteiro. Tá bom, meus amores? Tchau, no mais, fiquem com Deus.